Olá, sexto ano, bem-vindos a mais uma aula de matemática, espero que todos sejam bem. Bom, dando sequência então, na página 422, nós tínhamos a figura da planta abaixo desse apartamento e o contorno foi destacado na linha azul, como mostrado a seguir. Quantos lados tem um polígono delimitado pela linha azul? Vamos lá, vou marcar aqui para a gente contar. Começar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 lados. Então você põe aqui 14 lados. Bom, o nome disso aqui é um nome especial, vocês terão que procurar na internet, porque a gente não tem aqui no material, nós temos só até 10 lados, lembra aqui? Decágono. Então isso aqui chama tetradecágono. Bem legal, né? Tetradecágono. Tá bom? Então, esse é o nome dele. Vocês podem pesquisar na internet. Vocês vão achar esse nome aí, tá bom? Bom, temos aqui uma outra classificação que eu passei para vocês de. Opa, deixa eu pegar aqui. Convexos e não convexos. Pegando dois pontos quaisquer dentro dele, você vê que quando você une os pontos, ele nunca sai. Então, isso aqui é definição de convexo, tá bom? Agora, olha esse aqui, ó. Como esse já é diferente, eu peguei um ponto aqui, vou traçar uma reta. Para ter uma reta, eu preciso de dois pontos. Está aqui a reta, aí, ó. Ele passou, ele está fora do desenho. Então, isso é um não convexo. Então, convexo, convexo, não convexo, não convexo, tá bom? Bom, isso é importante para os exercícios que seguem. Número 2, vamos lá. Observe a seguir os desenhos de Lauro Gustavo, agora com quatro pontos instalados. Usando uma régua, trace linhas retas ligando os quatro pontos do desenho de Laura. Então você vai ligar, né? Você vai traçar aqui, ó. Ligar tudo aqui, ó. Aí. Aqui também, né? Você pode ligar, olha lá, ó, como é que ele sai do desenho, ó. Opa, aqui não ficou nem uma reta, né? Na verdade, né? Mas tudo bem. Olha lá, ó. Tá? Bom, todos os segmentos que você traçou do desenho de Laura estão inteiramente no interior do hexágono? Sim. Sim. Agora, do Gustavo, eles estão dentro? Todos eles? Não. Não. Aqui nós vamos chegar na definição que eu passei para vocês lá em cima, tá? Traçando uma linha reta, é possível ligar dois pontos quaisquer do hexágono de Laura. De modo que o segmento obtido não esteja inteiramente no interior do hexágono? Não, você não consegue traçar dois pontos aqui, você escolhe dois pontos dentro e traça uma reta que vai ficar fora do desenho. Não consegue. Não. Bom, então a característica que você constatou aqui é a definição de convexo. Agora, o que o Gustavo desenhou aqui é um não convexo. Qual deles então é convexo? O de Laura. Opa, desculpa, agora lá em cima, né? Pera aí, Rafael ou Bruna? Vamos lá. Rafael. Certo? Já tinha falado para vocês lá em cima. Então, o de Rafael também é convexo. Bom, classificando esse agora como quanto ao número de lados. Bom. E convexo ou não convexo, tá? Então vou colocar já o nome dele e vou dizer se já é convexo ou não convexo, tá bom? Se aproximar, ó, esse aqui é convexo, convexo, não convexo, não convexo. Concorda? Então vamos lá. Aqui tem quantos lados? Vamos contar aqui comigo, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então é um heptágono não convexo. Vamos escrever aqui. Heptágono de 7, né? Não convexo. Tá aí. Esse aqui agora tem um. Deixa eu marcar aqui também, vamos contar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Octógono. E ele é convexo. Então vamos lá. Octógono. Octógono. Convexo. Esse aqui, quantos lados tem? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então é um hexágono e ele é não convexo. Hexágono não convexo. Vamos contar isso aqui agora. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5.
Ele é um pentágono convexo, tá bom? Convexo. Então, vamos lá. Pentágono convexo. Tá aí. Bom, agora, usando uma régua, desenhe na malha pontilhada um polígono convexo de 9 lados e o não convexo. Bom, eu sem a régua aqui é complicado, hein, gente? Ele quer o não convexo também de quantos lados? Deixa eu ver aqui. E um quadrilátero não convexo, tá? Esse aqui eu vou mandar pra... Eu vou pegar o outro material. Só um minutinho, pera aí. Quer ver? Bom, voltei aqui então. Olha o desenho que legal desse aqui, ó. De 9 lados, tá bom? Você pode contar. Tem 9 lados. E aqui, 4 lados. Esse é convexo. Esse é não convexo. Provando para vocês que ele é não convexo, ó, pegar um ponto aqui e um ponto aqui. Se eu for unir esses pontos, ó, ele sai do desenho, tá bom? Então ele é um não convexo e tem 4 lados. 1, 2, 3, 4. Aqui tem 9, tá bom? Bom, vou dar sequência para vocês aqui então, ó. Aqui é o seguinte, eu tenho esses pontos, né, que são e nós temos o ponto A, B, C, D e E e os vértices deles. Tá aqui, ó. O A, B, C, D e E. Vamos achar ele aqui primeiro aqui, ó. O ponto A é 0 e 1, tá aqui. 0, sempre, ó, horizontal primeiro, depois vertical. Então, ó, aqui é horizontal, aqui horizontal, aqui vertical. Horizontal, vertical. O ponto B, 1 na horizontal, 4. Olha aqui em cima aqui, ó. Tá vendo? O ponto C, 5 e 3. Então ele é 5 aqui e 3. Ele é um ponto, ó. Tá vendo? As coordenadas dele, ó, 5 e 3. Cadê o ponto D? 6 e 1, olha lá, ó. 6 e 1. O ponto E, aqui é 3 e aqui é 0, ó. Olha lá, 3 e 0. Olha lá, 3 e 0. A figura FG, vamos lá, vamos descobrir os pontos aqui, ó. Eu vou pegar o ponto J. É 4 e 6, vamos ver se é. J, olha lá, 4 e 6. Vamos pegar o I, olha lá, 6 e 7. Vamos ver. O I, olha lá, 6 e 7, tá bom? Então é achar os pontos. Vocês vão chegar nessas figuras aqui, tá bom? Nessas figuras, nesses três polígonos. Tá bom? Vamos lá então. Classificar cada um deles, né? Vamos lá. O primeiro aqui, ó, ele tem 5 lados. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5. Então, 5 lados. E ele é convexo. Nenhum ponto que você pegar aqui, ó, você traçar uma reta, consegue sair dele, ó. Tá bom? Esse aqui também é convexo e esse aqui é não convexo, ó. Bem simples, né? Esse é um hexágono, tem 6 lados. Vamos contar aqui. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Octógono convexo. Tá bom? Tá aí. Bom, agora nós vamos trabalhar com polígonos regulares e não regulares. Vamos ver se tem um regular aqui. Não, não, não. Creio que não. Talvez. Não, esse não tá. Não parece as medidas iguais, né? Talvez. Talvez. Vamos ver aqui. Esse aqui é, ó, regular, tá vendo? Irregular. Tá? A gente vai ter as características dele, tá? Vou passar com vocês aqui, ó. Tá? O que é o polígono regular? São aqueles que possuem todos os lados com medidas iguais e todos os ângulos internos com medidas iguais. Olha lá, olha só. Olha o nosso triângulo equilátero. Olha só, 3, 3, 3. Isso aqui é um polígono que regular. Olha esse aqui, ó. Todos têm 2 centímetros. E quanto que mede cada ângulo aqui? 120 graus. Vou parar aqui e já volto, tá, pessoal?